A nova rodoviária de Salvador só deve sair em 2025. Destaque do Minuto 1. Boa noite, Joana Castro. Boa noite, Pablo, e a você que nos assiste. O secretário de Infraestrutura da Bahia, Sérgio Brito, disse hoje ao Aratu On que a nova rodoviária de Salvador, em Águas Claras, só deve sair em 2025. Isso porque as obras não estariam, nas palavras dele, no ritmo que os gestores gostariam. Quando estiver pronta, a nova rodoviária vai fazer integração com o metrô e com o VLT, que também está em construção. Para saber mais, é só acessar o aratuon.com.br. Volto com você, Pablo.